Vídeo. E o vídeo de hoje eu estou aqui para fazer um challenge no Minecraft, que é o seguinte: a cada 3 minutos vai spawnar um SCP aqui no nosso mundo e a gente tem que achar alguma maneira de sobreviver. Por isso eu já criei um mundo com um baú, para a gente já poder pegar os itens aqui, já ter algo de comer, já ter uma madeirinha, já ter uma picareta, porque, Paulinho, o negócio vai ficar sério, velho. A cada 3 minutinhos vai nascer um SCP diferente, cara. Eu já estou em choque. Ó, tem que ser ligeirão, hein, Gustavão? Eu aqui já tô pegando as minhas madeirinhas pra conseguir, sei lá, talvez uma casinha pra me proteger, ou então até mesmo uma espadinha, talvez. Eu vou fazer uma espadinha pra gente, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer uma espadinha pra gente. Eu acho melhor a gente começar a meio que sobreviver primeiro por cima das árvores, entendeu? Porque vai ser complicado a situação aqui, Paulinho. Entendi. Não sei o que vai dar pra gente sobreviver. Eu só quero ver, quando der 3 minutos, tipo, qual SCP vai nascer. Pode nascer um SCP, tipo... Já passou quanto? Passou um minuto. Pode nascer um SCP tipo muito bostinha, ou pode nascer o 096, que é um SCP bizarro e muito poderoso, cara. Então não sei, a gente tem que fazer os itens o mais rápido possível pra gente poder se defender. Então se vocês querem que eu continue trazendo esse challenge barra minigame aqui no canal, clica muito no botão de gostei, se inscreve no canal caso você seja novo, ativa o sininho e não esqueça de comentar, quero esse minigame. Todo mundo comentando, se tiver muito comentário, eu vou trazer novo. Paulinho, já foi metade do tempo, meu queridão. Ai, meu Deus, já foi metade? Tem que ficar ligeiro, Gustavão. Já foi metade. Calma, vou pegar as 4 tochinhas que tá aqui. Na verdade, 2. Boa. Vamos pegar esse baúzinho aqui também. E eu vou fazer o seguinte. Cadê a crafting table? Tava aqui. Ah, tá ali. Boa. Vou usar uma espadinha pra gente. Ah. Tô aqui, já fiz a minha. Não tô conseguindo usar. Ah, consegui usar. Você já fez a espada sua? Já, a minha já fez. Boa, fiz uma espadinha minha pra mim. Vou fazer uma picaretinha também. Agora, Paulinho... É um problema, porque a gente precisa de comida. Então vamos fazer o seguinte, pra lá tava cheio de porquinhos. Então vamos lá matar os porquinhos pra gente poder depois esquentar ele. Pega mais um pouco de madeira também pra gente ter reserva. Ah, eu tô com 29 madeira aqui, ó. Por causa de boa. Boa. A gente precisa, Paulinho. 45 segundos, vai nascer. Meu Deus. Meu Deus, Paulinho, eu tô em choque, parça. Vai nascer um SCP. E você, ai, então? Deus. Ai, 2 minutos e 30 já, Paulinho. Tá quase. Ah, eu tô aqui derrotando os porquinhos aqui do outro lado. Ah, eu achei uns outros porquinhos aqui. Não sei se você tá aqui perto, não. Ah, você tá perto. Boa. A gente tem que ficar meio que unido, Paulinho. 20 segundos, vai nascer. E aí, o que que a gente faz? A gente entra pra dentro dessa ravina, o que que a gente faz? Mano, eu não sei. Eu acho que a gente poderia fazer... sei lá, procurar ferro, velho. Porque dependendo do bicho que vem, a gente consegue lutar contra ele. É mesmo. Ah, Paulinho. 5. 4, 3, 2, 1, já nasceu. Não sei onde, mas já nasceu. Meu Deus. Cadê ele? Cadê ferro? Mas calma, eu queria ver qual é esse SCP que tinha nascido. Então, ele spawna aleatório, pô. Ele pode ser tanto perto de mim quanto perto de você, entendeu? Aí esse é o problema, hein? Cadê ele, hein? É, exatamente. Cadê ele? E tem pode ser, Gustavão, que o mapa, ele... Ai, eu caí! Boa. Você caiu, calma, tô dando uma andada por aqui pra ver se eu acho ele. É, eu acho que não vou achar, não. É, não. É, vamos fazer o seguinte. Ainda bem que a gente não achou ele. Então, vamos aqui. Vamos descer aqui pra gente poder pegar. Quase que eu morri. Mano, ó, isso aqui é muito bom, Gustavão. Já peguei aqui, vou fazer uma espadinha pelo menos pra gente. Beleza, faz espadinha pra gente. Já nasceu um SCP, gente. Ele tá solto aí no mundo. Não sei onde que ele tá, mas ele tá em algum local. Que vai ser perigoso. E é bizarro, porque a gente... Não sabe onde que ele tá pra ele poder atacar a gente, mano. Meu Deus. Olha, eu vou fazer uma coisinha pra gente. Demorou. Tô pegando carvão aqui pra gente. E eu tô com, tipo, muito medo, Paulinho, do SCP, velho. Eu não sei onde que ele tá, cara. Ó, eu fiz uma outra crafting table, tá? Porque eu não vou subir lá em cima, não. Paulinho! O quê? Paulinho! Olha quem tá aqui! Meu Deus. Meu irmão, ele parece que é o lá de cima e veio... Escorregando na água aqui, cara. Pô, ele. Se a gente não olhar, ele não coisa, né? É, se a gente não olhar, ele não vai atacar a gente, não. Então vamos fazer o seguinte. Nossa, você tá maluco? Tampei aqui. Boa, tampei. A gente não vê ele. Agora, vamos fazer o seguinte. A gente precisa fazer espadinha de iron. Cadê? Vou fazer fornalha. Tá, eu me distraí aqui pegando carvão. Meu Deus, Paulinho, eu tô com medo. Aí, tá andando.
Ele tá andando? Pra onde? Pra onde? Calma. Ele tá aqui, ó. Aqui tá o pilantra, rapaziada. Meu Deus do céu. Nasceu um, velho. E, tipo, daqui a um minuto vai nascer outro. Ai. Olha andando. Caraca, ele tá andando muito, velho. Ele tá andando muito, mano. Ele tá andando, tipo, muito mesmo, velho. Meu Deus do céu, calma. Pega a comidinha aqui. Vamos fazer mais fornalha pra gente poder fazer espada de iron. Tá, tá. Beleza, beleza, beleza. Calma. Tranquilo. Deu ruim aqui. O ruim é que esse aí a gente não consegue ganhar dele, né, Gustavo? É, isso aí é tipo impossível, a gente não consegue matar ele, porque ele só morre com uma espadinha que tem, que é muito poderosa, que é do próprio mod de SCP, e a gente não vai conseguir craftar ela agora. É, então, eu vou fazer outra fornalha aqui pra mim também, fazer um ferrinho pra mim. Fiz mais duas aí, ó, coloca. Fechou. Vou colocar carvão nelas duas, boa, só colocar as paradinhas aí, pode. Só colocar as paradinhas. Eita, faltando poucos segundos, vai nascer outro. Olha lá, velho, credo, Gustavo. Olha isso, é louco, cadê ele? Ele tá mó longe já. Olha isso aí, velho. Olha ali, gente. Olha ali, já nasceu. Deixa eu dar um tapinha nele pra ver se ele faz alguma coisa. Ele não faz nada. Ele não faz nada? Não, ó. A gente pode bater nele, mas ele não morre. Paulinho, já sei como que eu vou prender ele. Vamos vencer ele aqui, Paulinho. Esse ACP a gente já vai conseguir vencer ele. Já vai? Já vai, eu vou enterrar ele. Boa. Ah, moleque, enterramos esse aqui. Ou seja, ele nunca vai sair daí. E já tem, tipo, outro ACP que nasceu por aí, Paulinho. Eu não sei aonde, mas nasceu em algum local que eu não sei aonde, velho. É, então, isso que é o ruim, Gustavão. Tipo assim, eu laguei, eu acho. É aleatório pelo que a gente encontra, entendeu? Do nada ele pode aparecer. Sim, eu tô vendo você. Ai, eu acho que você deslagou já. Deslagou. Mas ó, Paulinho, aqui está o primeiro SCP que a gente enfrentou. Ou seja, já tá preso aqui, conseguimos. Derrotar ele. Olha lá o bobão. Não, esse aqui foi fácil, né? Porque, tipo assim, ele não veio atrás, né? Então tá suave. Calma. Ué, calma. Eu quero que ele olhe na minha cara e venha me atacar, mano. Eu quero que ele fique louco. Olha aqui, seu pilantra, seu bobaião. Ai! Ali, eu acho que eu fiquei preso. Ai, não. Consegui sair. Olha ele lá. Olha ele lá. Vai ficar bravo, não vai conseguir pegar nós. Porque ele não consegue pular. Quer ver? Fica vendo. Ele vai ficar bravo, não vai conseguir pegar nós. Pelo menos a gente tá conseguindo sobreviver. É, até agora conseguimos. Tá, tranquilo. Ó, o que a gente vai fazer? Vai pegar mais ferro? Não, a gente pode subir lá pra cima já sobe. Eu travei, eu acho, de novo. Tá, laguei de novo. Meu Deus, olha lá. Ah, como que ele veio? Como que ele subiu? Ah, eu não sei. Como que ele subiu? Eu não sei. Eu acho que ele não subiu, não. Acho que talvez é outro. Meu Deus. Sobe. Mano. Caraca, velho. A gente, tipo... Perdeu tudo, Paulinho. Mano. A gente perdeu, tipo, tudo, velho. Eu não tenho mais coisa pra subir, cara. Tá, eu tenho aqui. Ah, ele ficou meio que preso ali, Paulinho. Eu acho que foi o de lá, saiu lá de baixo. Ah, eu acho que não. Eu tenho quase certeza que foi, Paulinho. Vamos ver daqui de cima. Daqui de cima dá pra ver. Eu tenho certeza, porque ele já chegou meio que assustador querendo matar a gente. Você olhou pra cara do... Ah, não é. Não é. Ué. Como que a gente... Esse apareceu já nervoso pra matar a gente de novo? Se liga, ó. Pior que ele... O outro é ele mesmo. Não é. Ele entrou pra dentro. Meu Deus. Ó, pula aqui, ó. Ai. O quê? Pula aqui, é que você vai ver os dois, olha lá, ó. Cadê? Ué, é mesmo? Como que ele vem então, Paulinho? Que bizarro. Mano. Que bizarro, caraca, velho. Que medo, velho. Mano do céu. Vamos procurar uma outra coisa, Gustavo. É, a gente tem que sair daqui, porque agora tá noite. Já vai começar a nascer monstros. Ó, a gente vai ter que pegar mais ferro, pelo jeito. Mas como? Não tem como a gente ir lá mais. É, não. Então, a gente tem que achar uma outra caverninha. Aqui, tá uma caverninha aqui, ó. Tem aí? Tem. Mas a gente perdeu, tipo, todo o nosso carvão. Tudo lá em 5, 4, 3, 2, 1, nasceu 1. Algum lugar no mundo nasceu 1. Tá, eu não... Quase também. Meu Deus. Calma, tô caçando uma caverna aqui. Ah, eu acho que achei. Ai, meu irmão! Paulinho, olha que... Caraca, velho. Caraca, velho. Mano, como que aquele bicho nasceu ali, velho? Meu irmão do céu. Meu irmão. Viu, né? Velho, eu entrei. Ele tava lá no cantinho já, Paulinho. Mano. Meu Deus. Eu não que cabuloso, velho. Ai, tem monstro aqui, Paulinho. Qual que é melhor? Ai, gente, eu prefiro lutar contra o monstro. Eu acho que eu prefiro lutar contra esses monstros do que contra aquele... Mano, tá muito escuro pra mim. Velho, você viu? Tá nascendo só o 096, cara. É muito bizarro. Eu acho que esse mapa aqui... Ai!
Eu acho que esse mapa aqui tá só esse... Nossa, Gustavão! Será que o cachorrinho ajuda nós, não? Ah, mas a gente não tem osso. É verdade, né? Você tem carne aí? Ah, tem, tem. Ah, vamos ver, vamos ver. É, não, a carne era pra mim mesmo, Gustavo, mas tudo bem. Não, dei pra ele. Ah! Ah! Faz isso com meu doguinho. Gustavo, ele vai me matar. Ele vai me matar, Gustavo. Ele vai me matar. Vai! Mexe com meu doguinho aí, mexe com meu doguinho pra você ver. Aliás, mexer com o SCP agora você tem que tomar cuidado com o doguinho. Vamos pra cá, Paulinho, porque tá mais aberto e a gente pode ver, velho. Porque ali, velho, eles nascem nos lugares estranhos, você viu? Do nada na caverninha nasceu. Caraca, velho, eles nascem, pelo que eu tô vendo, Gustavo, em lugar fechado, porque aí não tem como você correr. Sim. Você foi esperto. Pode fazer sentido, pode fazer sentido. Daqui um minito e meio vai nascer outro. Tá. Sabe o que eu vou tentar fazer? Vou lutar contra esses zumbis aqui, ó, porque normalmente eles dropam armadura. Aí talvez seja pelo menos o que eu tô fazendo aqui, ó. Boa. Meu Deus, tem um zumbi com arma. Ah, eu morri. Sério? Perdi tudo. Meu Deus. Meu Deus. Deu ruim, rapaziada. Deu ruim. Só tá eu vivo com zumbi com arma ali. E eu não tô afim, não, de enfrentar eles. Cadê o Paulinho? Ah, o Paulinho morreu aqui, ó. Ai. Calma. Ai. Derrotei ele. Derrotei. Não dropou nada de bom. Não dropou nada, nada? Dropou nada, não dropou nada. Vou deixar só os itens aqui, vou andar, porque daqui 40 segundos vai nascer um outro SCP, velho. Tá, eu vou... Eu tô chegando aí, já. Quase que eu morri, quase que eu morri. Ah, eu tô saindo daqui, Paulinho, que tá muito perigoso com esses monstros, velho. Não dá pra gente viver, não. O cachorrinho aqui tá muito louco. Ele tá nervoso, cadê meus itens? Tá ali no chão, pega lá. Ah, velho, ruim esse bicho aqui, que tá muito forte. Matei, matei. Não, só disparou dois outro aqui. Meu Deus. Ah! Derrotei. Opa, pegou a pistola. Fechou, fi. Boa. Pegou a pistola. Cadê? Deixa a CP nascer agora. Daqui 15 segundos vai nascer um. Ele vai vir. Vai tomar só tiro na... Só tiro na orelha. Meu Deus. É, ele tem orelha? É, não sei. Acho que sim. Ah, vamos ver se esse aqui dropa também. Paulinho, se dropar, você pega. Não dropou, não. Paulinho, nasceu. Em algum lugar nasceu. Cadê você? Tô andando aqui, velho. Tô andando também. Mano, em algum lugar nasceu um. Ah, tô te vendo. Aqui, em algum lugar nasceu um. Tranquilo, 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 tranquilo. Meu Deus. E aí? Ah, vamos procurar ele. Ah, vamos mandar ele pra ver se a gente achou ele. Meu Deus, tô com medo. Eu tô muito com medo, mano. Ah, já achei. Cadê? Lá no coisinho, ó. Olha lá. Pera aí, ele tá com... Tá com a mão na cara já. Ele tá louco, ele tá louco, ele tá louco. Ele já quer vir matar? Ele tá vindo! Wesh! Toma aí! Toma aí! Gente, acabou a bala. Cara, sabe o que eu tô vendo, Gustavo? Ai! Para, eu caí! Eu caí no chão! Ah, mas ele tá bravo comigo não? Ou tá bravo comigo? Não sei. Não sei. Não sei. Ah, ele tá nervoso comigo! Gustavo. Ele tá nervoso com você. Eu acho que ele tá nervoso comigo. Tá nervoso com você mesmo. Porque, ó, ele não bate em mim. Ai, eu caí! Mano, foi um tapa, ele te matou, velho. Ah, sai daqui! Ah, velho, eu morri, mano! Meu Deus do céu, tá tipo muito impossível sobreviver aqui, velho. Mano, ó, veio dois loucos pra cima da gente e dois que ficou normal, não foi? Sim. Vamos ver, caraca, vamos ver aqui. Velho. Tava aqui, ó. Tinha um tapinha aqui, pô, não lembro. Ah, aqui ele aqui, ó. Ele tá aí aqui ainda? Já, ó. Aqui ele aqui, ó. O bobaião aqui, ó. Ei, ó, seu pilantrinha. Ai! Ah, esse aqui não fica bravo, não, ó. Ah, então, isso que eu tô vendo. Veio dois que era tranquilo. E o outro que não fica bravo de jeito nenhum. É. Vai entender. Vai entender. Bizarro. Meu Deus, muito, muito bizarro. Gente do céu, vocês perceberam que, tipo, é bizarro, é difícil sobreviver a esse novo minigame que, tipo, a cada 3 minutos vai nascer um SCP novo. Foi muito complicado, a gente morreu, mas não foi pra zumbi. Ou, não foi pra SCP, foi pra zumbi. E, velho, eu morri pra SCP. Você morreu. E, tipo, a cada 3 minutinhos tava nascendo um SCP-096. Eu pensei que seria aleatório, mas nasceu só 096, o que é mais bizarro ainda. Vamos ver se aqueles ali tá de boa já? Mano, o Gustavão, o mais... Vou descer aqui. Aqui, ó, ele tá de boa. Aqui ele saiu, Gustavo, aqui ele saiu do lugar. Saiu. Mano, olha que bizarro, velho, tipo... Mano... Mano, o mais bizarro foi da mina, Gustavo, na hora que ele veio correndo atrás de nós. Isso, você é louco. Sei lá, velho, ó. Tá tudo fechado aqui, ó. Tá o SCP aqui, ó. Bobadão, ai, meu Deus do céu, eu olhei pra ele. Meu Deus do céu, rapaziada. E eu vou terminar esse vídeo aqui... com SCP, já nervosão, querendo me matar. Eu consegui sobreviver, não morri nenhuma vez pra SCP. Já o Paulinho morreu. Se vocês quiserem que eu traga mais esse minigame de aparecendo só SCP ou de aparecendo só, tipo, Creeper, só Enderman, só zumbi, tipo, dá pra gente fazer de um monte de coisa. Vai ser muito legal e muito engraçado, velho. E quando SCP me matar,
Eu vou finalizar o vídeo com vocês, para vocês verem qual triste é. Ó, é um tapa. É um tapa, então se ele tivesse vindo eu ia morrer por um tapa. Mas é isso, rapaziada. Se vocês tiverem curtido esse vídeo, já sabe, clica muito no botão de gostei. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Beijão doceiro, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E fui!